السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Ainda na aula do Tajwid, na lição número 4, vamos dar a continuação da aula anterior, onde nós falamos acerca de modo de pronunciar o som de cada letra dos hurufos mufradat. Começando hoje por huruf lahawiyya, que em português quer dizer letras de úvula. Úvula é um sininho de garganta que tem um papel muito importante na emissão do som da fala. Mas onde nós podemos encontrar os makharij dessas duas letras, que é o Qaf e Kaf? Essas duas letras têm makharij muito próximo. Mas vamos detalhar onde nasce a letra Qaf. O Qaf nasce quando levantarmos a língua na parte traseira e tocarmos a parte mole do céu da boca. Encontramos a letra Qaf, que é um pouco diferente da letra Kaf. A letra Kaf é quando levantarmos a parte traseira da língua, não tocarmos a parte mole do céu da boca, encontramos a letra Kaf. E tem uma demonstração como podemos escrever o Kaf no início de uma palavra, entre as letras e no fim de uma palavra, como apresenta o exemplo da letra Qaf. Temos a letra Kaf também. No início de uma palavra, o Kaf deve se apresentar neste estilo, aqui entre as letras, aqui no fim. Ainda no alfabeto árabe, encontramos a letra Fá. Só podemos adquirir o som da letra Fá quando haver o encontro da porção interna dos lábios inferiores com a orla dos dois dentes frontais. O que é orla? Orla é um fio que está entre os dois dentes inferiores. Temos aqui a nossa letra Fá na escrita. Este Fá só aparece no início de uma palavra. Aqui o Fá se apresenta entre as letras e o Fá no fim de uma palavra, assim como apresenta o nosso exemplo. Temos aqui o Fá ligado ao Lam. Temos o Fá entre as letras. O Fá aceita se unir em frente, antes ou depois. E temos o Fá aqui no fim de uma escrita ou no fim de uma palavra. Temos aqui as três letras, que é o Za, Sin e o Suad. Onde é que nós podemos encontrar os makharij dessas três letras? É quando a ponta da língua tocar a orla de Thanaya Sufla. Thanaya Sufla quer dizer os dois dentes frontais inferiores, e também com um toque ligeiramente nos dois dentes frontais superiores, que nós chamamos de Thanaya Ulya. Aí nós encontramos os makharij dessas três letras. E também essas letras
são chamadas de huruf safir, que significa as letras com som assobiante. Modo de escrever, temos um exemplo aqui, usar no início de uma palavra, entre as letras, usar não aceita se unir depois, só antes, como nós vimos aqui. Temos o sin é uma letra, assim como o suade, que aceita se unir antes ou depois. Temos aqui a letra que nós já mencionamos nas aulas anteriores, das letras que se lê ou que se pronunciam com a boca cheia. Eis aqui uma delas. Onde podemos encontrar o makhraj desta letra? É fácil, meus irmãos. É assim. Quando os dois lados da parte traseira da língua tocar as raízes dos dentes de cima e levantando a parte traseira da língua para o céu com a boca cheia. Aí nós encontramos o som desta letra, que é o Dad. Temos a escrita, ele aparece na primeira letra de uma palavra, entre as letras, a letra aparece neste formato, e aqui no fim de uma escrita, de uma palavra.